Fala pessoal, voltando. Então vamos lá continuar os nossos comandos, né? Então até agora a gente viu alguns comandos. Aqui é só uma visão geral. A gente viu o select, né? Padrão, distinct, selecionar distintamente. Aqui para alimentar o número de colunas que. Desculpa, número de linhas, né? Vai aparecer. Aqui a gente informa as colunas, né? Pode ser uma ou várias, né? Coluna ou colunas, né? From, a gente usa a tabela, as condições, né? O where ali, as condições que a gente utiliza. Pode ser várias, né? Não precisa ser uma só. Pode ser várias, condição 1, condição 2, né? Pode usar when, or, not. Agrupamento, a gente pode agrupar por uma coluna, por duas, por três, por 50, quantos for necessário. E a gente também pode ordenar, né, por uma, duas, três, 50. Então, esses aí foram os comandos que a gente viu até agora. Beleza? Então, a gente está aqui, vai ver mais alguns comandos. Né? E só lembrando que esses aqui é uma coleção, vamos dizer assim, de comandos que eu vejo mais no meu dia a dia ali, né? E que são bastante utilizados, né? Então, se você focando nesses, aprendendo esses bem, né? Sabendo como eles funcionam, você vai se dar muito bem aí. Não precisa aprender todos os comandos, ah, vamos ter que aprender todos os comandos SQL. Não. Você aprende os principais e os outros você vai fazendo conforme a sua necessidade, né? Necessidade do que o seu cliente pediu, a sua necessidade. Beleza? O próximo comando aqui na lista é o having, né? Que é a condição em agrupamentos. Então você vai ter o seu agrupamento e você vai fazer uma condição em cima dele. Por exemplo, vou pegar um aqui, por exemplo, esse daqui. Nesse group by aqui que a gente tinha usado já, né? Contando quantos clientes por estado. A gente colocou aqui clientes por estado. Aí tem estado tem um, estado tem dois, né? O máximo tem dois. Eu quero saber só os clientes que teve mais de um, quais os estados, desculpa, que tem mais de um cliente. Como é que eu faria? Certo? Aí você pode falar, não, a gente pode colocar no where, mas no where não funciona quando é agrupamento. É um count, né? Então, aqui não funcionaria no where. Então, nesses casos, você vai ter que criar um have. Have essa quantidade aqui seja maior do que um. Ele vai me retornar só os status que teve mais de um cliente. Que tem mais de um cliente. Que é Ceará e Minas Gerais. Se eu quiser o contrário também, né? Menor do que tenha um, por exemplo. Eu também posso colocar. Beleza? Fazer aqui. Maior do que um. Então ele vai me trazer só os estados que têm mais de um cliente. São esses dois. Também um outro pode ser esse daqui, ó. Um outro exemplo, eu quero saber a quantidade de clientes que tem no meu estado. É a mesma coisa, né? É a mesma coisa aqui. Foi mal, peguei o exemplo errado aqui. Mas era isso.
Beleza. O próximo comando aqui, pessoal. Só fazer uma observação aqui. Só um minutinho, pessoal. Não saia da sala. A gente volta já. Só estou fazendo um ajuste aqui, né? O material que eu vou disponibilizar para vocês. Só um minutinho. Beleza. O próximo comando que a gente vai utilizar aqui é o Union, certo? O Union a gente até já viu um pouco mais acima, né? Naquela que a gente criou vários e juntou, né? E o Union tem essa função, ele junta selects. Então, por exemplo, eu vou criar um select aqui, que a gente já viu lá no começo também. Esse select. O que esse select faz? Ele traz o código do cliente e o código do produto, né? Quando o código do produto for igual a 2. Beleza? Então, tá aí. Código do produto igual a 2. Aqui tá os clientes que compraram o código do produto 2. Eu tenho outra consulta. Vou fazer aqui embaixo. Eu quero fazer a mesma coisa, só que quero saber para o cliente 3. Quem foi... Desculpa, o produto 3. Quem foram os clientes que compraram o produto 3? Então, aqui está aqui, foi só o 14, né? Aqui está vindo linha a linha porque teve 11 compras do cliente, 14 do produto 3. E eu consigo juntar essas duas informações. E agora, por exemplo, né, eu quero saber do 2 e do 3. Como é que eu faço? Existem outras formas, né? Aqui é só um exemplo. Eu posso fazer um único. Union. Se eu fizer um Union, ele vai juntar essas duas informações. Só que o Union, ele junta distintamente. Perceberam que aqui, ó, só esse trecho de baixo tinha vários três, né? E quando você usa o Union, ele mostra só uma. O 3. Ele faz um distinct antes, né? Ó, do 3 apareceu esse. Ele faz um distinct antes. E também existe o union all. O union all ele não faz um distinct. Union all. Aí ele traz como se fosse os dois selects. Ó, tudo que é 2 e tudo que é 3. Ele retorna justamente os mesmos resultados, né? Se você for executar separado aqui. O Union, ele junta tudo. Ele junta distintamente, né? Ele faz um distinct. O Union All, ele traz tudo. Como o próprio comando diz, né? Union All. Beleza? Condições para o Union. Como eu já tinha comentado, né? Tem que ter o mesmo número de colunas, cada select tinha duas colunas. E cada select tinha o mesmo tipo de dado, né? Aqui era inteiro. Em ambas, né? Então ele junta aí sem problema. Você consegue fazer um union sem nenhum problema. Beleza? Em relação ao Union, era isso. Também é um comando bastante utilizado. Aí, né? E aqui está uma forma de ler esses comandos aí. Esses comandos, né? Beleza? Próximo comando. In e between.
E são condições também, né? E como seria isso? Vamos lá. Eu tenho aqui esse select. Ele vai me trazer distintamente o código do cliente e o código do produto lá das minhas vendas, né? Aí eu quero saber quais foram os. Quando o código do produto, né? Ou entre 2 e 3. Então eu posso colocar um where. Lembra que aqui a gente colocou um union, né? 2 e 3, né? E a gente poderia fazer através do union all ali. Ou então, que é até mais simples, né? Que eu posso colocar aqui CD Pro in 2 e 3. Então aqui ele vai me trazer 2 e 3. É a mesma coisa que fosse aqui o union normal, né? O mesmo resultado. Beleza? Então aqui ele me traz distintamente, né? Quando o código for 2 e 3, é o mesmo resultado daquele union lá do primeiro union, né? Já o union all traz repetido. E como é o between, né? A gente pode fazer o seguinte, end, o código do cliente, esteja entre, between, esteja entre, né? Entre, o código do cliente esteja entre 1 e 9. Então, me traga os códigos de produtos que estejam em, né? Seja 1 e 2. Então, o in é seja 1, 2 e 3, na verdade, né? Em cima. E o código do cliente esteja entre 1 e 9. Então, vai me retornar quantas linhas aqui, pessoal? Não, não. É só duas. Tô brincando, cara. Eu não tô falando aqui com ninguém, né? Aqui vai ser só o futuro aí, né? Eu estou brincando. Mas aqui vai retornar só duas linhas, né? Beleza? Então, aí fica o exemplo do código usando o in. Né? O in, você especifica os valores que você quer. Quero 2 e quero 3. O código produto tem que ser 2 e 3. E o código cliente, ele pode estar entre 1 e 9. Beleza? Então, aí é um exemplo do in e do between. Um outro exemplo aqui usando o texto seria. Você pode fazer isso com número e com texto também. Do in ali, né? O nome do produto, que ele esteja em AA ou A ou A, né? Me traz os produtos que tenha A ou A, né? Beleza? Aqui já usando a tabela de produto. E aqui eu vou deixar uma leitura desse primeiro comando aqui. Essa de baixo é mais uma informação que não é só para número, né? Você pode pesquisar também. Texto. O código produto aqui vai ser entre 2 e 3, né? Eu tinha mudado aqui para fazer o teste. E com o código cliente entre 1 e 9. Beleza? E aqui são mais esses comandos aí que a gente aprendeu agora. Então, na próxima aula, a gente comenta mais alguns comandos, a gente tem vários aqui. E a gente dá continuidade. Beleza? Até mais, pessoal. Um abraço.